E atenção, concurseiros, tem oportunidade na área. Em agosto, os Correios vão abrir vagas para mais um concurso público do órgão. Exatamente, o concurso dos Correios foi anunciado nesta segunda-feira, 1º de julho, e é para o preenchimento de 3.200 vagas. Uma excelente oportunidade para os concurseiros de plantão. O edital do concurso deve ser publicado em agosto. O que se sabe até o momento é que as vagas são prioritariamente para carteiros, mas também deve abrir vagas para cargos de nível superior, como advogados, arquitetos e engenheiros. A expectativa é que os novos contratados sejam chamados ainda em dezembro deste ano. Segundo o presidente dos Correios, Fabiano Silva, desde 2011 os Correios não abrem concurso e o órgão tem uma defasagem de 4 a 5 mil cargos. Os Correios também anunciaram um programa de desligamento voluntário. A proposta é que sejam elegíveis os empregados dos Correios que tenham idade maior ou igual a 55 anos e menor que 75 anos. Também precisa ter pelo menos 25 anos de trabalho efetivo e pelo menos 36 meses de remuneração nos últimos 60 meses. Essas são as notícias do concurso dos Correios. Tiago Marques, para a Rede Ita.